Fala, meu amigo! Fala, minha amiga! Eu sou o Felipe Luna e o esporte não tem um dia de paz, né? Saiu hoje a informação de que o Gustavo Florentinho, técnico do esporte, está sendo especulado aí na seleção do Paraguai. Eu vou estar tá falando para vocês aqui nesse vídeo, de forma compacta, de onde foi que saiu essa informação, se é verídico, se tem uma responsabilidade de onde saiu essa informação e a minha opinião sobre isso. Vou estar tá deixando todos os detalhes aqui para vocês. Mas antes de falar sobre isso, eu quero pedir um favor para vocês, cara. Se vocês não estão inscrito aqui, clica no botãozinho de se inscrever aqui, que eu tô trazendo informações do esporte todo dia. Pré-jogo, pós-jogo, contratações, rumores, tudo do esporte. Então, pra você não perder nada, clica nesse botãozinho de se inscrever e deixa o teu like porque vai ajudar a divulgar esse vídeo. E agora que você já fez tudo isso, vamos lá falar se o Gustavo florentim tá deixando o esporte ou não. Vamos lá, sem muita enrolação, segundo aqui o perfil do Twitter, que se chama Tático Ball BR, né? eles trouxeram a informação seguinte, segundo os jornais locais, o treinador Gustavo Florentin, hoje no esporte, estaria em uma lista de nomes estudados pela Associação Paraguaia de Futebol para assumir a equipe nas eliminatórias. Outro nome estudado é o Aldo, né? Que também que é o atual treinador sub-20 da do Paraguai, da seleção do Paraguai o sub-20, né? Esse site aqui, eu entrei aqui para verificar, eu não conhecia esse site aqui, no caso essa página que entrei e verifiquei que eles têm uma certa credibilidade em informações. Desde 2016 eles funcionam então ativos trazendo informações, algumas informações são deles, mas a grande maioria eles repercutem de outros veículos de comunicação. Então o que é que eu fiz? Eu verifiquei aqui alguns jornais locais do Paraguai. Paraguai é um país grande, né? Mas eu não consegui encontrar nenhum jornal que tivesse essa informação. Outra coisa, eu entrei em contato com alguns setoristas que cobrem aí o futebol sul-americano. Até o momento não tem nenhuma informação em nenhum jornal falando sobre isso. Ou seja, nesse momento a gente pode supor aqui que de fato essa notícia não existe. Porém, se a gente for olhar para um outro lado mais crítico, a gente tem que perceber o seguinte: o Gustavo Florentin é dado como um dos melhores técnicos do Paraguai. Se a gente for comparar o Gustavo Florentim é, nas proporções do Brasil, é como se lá ele fosse um Renato Gaúcho, um cara que tem muito crédito, que já é falado várias vezes. Que ele deveria assumir a seleção do Paraguai. Então não seria nenhuma, nenhuma loucura hoje o Gustavo Florentin ele assumir o Paraguai, ele ser o novo técnico do Paraguai, que está numa situação bem difícil, né? Faltam seis rodadas nas eliminatórias da Copa aí e o Paraguai está na antepenúltima colocação, está apenas com 12 pontos. Porém, o quarto colocado ali, o quinto colocado, estão com 16 pontos. Então também não tem nada fora do comum. Então eu percebi o seguinte. Se ele fosse agora assumir a seleção do Paraguai, será que ele ia fazer alguma diferença? Eu acho meio difícil, ele não ia conseguir uma arrancada de seis jogos, seis vitórias, seria bem complicado. Porém, para as próximas eliminatórias, para a Copa de 2026, seria mais plausível essa informação. Aí sim, porque como é um cara de nome no Paraguai, é um cara que está fazendo um bom trabalho no esporte. Fez um bom trabalho na Bolívia, é um técnico em ascensão. Aí ah, tudo bem, a gente poderia verificar que sim, ele poderia ir para o Paraguai para trabalhar para a Copa de 2026. Mas nesse momento não tem nenhum jornal falando sobre isso. Não tem de fato nenhum jornalista com credibilidade trazendo essa informação. Só esse site. Então, só esse site trazendo, na minha visão aqui. É uma especulação, é uma, como a gente fala aqui em Pernambuco, é uma perua, mas não me surpreenderia se nesse momento ele tivesse saindo. Vamos aguardar mais para frente aí, torcer para que ele passe muito tempo no esporte, que está fazendo um excelente trabalho, mas até o momento não tem nada oficial, não tem nenhum veículo de comunicação um grande veículo que tenha uma credibilidade para trazer essa informação. Mas eu quero ver a tua opinião, o que é que você acha? Você acha que é mentira, que é perua? Comenta aqui embaixo. Você acha que não, que pode ser verdade, que ele pode estar tá saindo? Comenta aqui também, vamos fazer aquele debate sadio de sempre. E se você não está inscrito aqui, meu amigo, te escreve aqui, que eu estou trazendo informações a todo momento do esporte: pré-jogo, pós-jogo, contratações, rumores, tudo do esporte. E é claro, assim que tiver uma nova informação, eu volto trazendo tudo na íntegra para vocês, tá bom? Um abraço para todo mundo, até a próxima. Tchau, tchau.